Bem-vindos a mais um dia do nosso carnaval. Vamos fazer por nos divertir. Já tenho aqui em palco o bailinho dos rapazes da Gualva. O assunto é qual cruzeiro qualquê? O autor do assunto, Pedro Fagundes. Autor da música, arranjos de Renato e César Cardoso. Autor das cantigas, Márcio Linhares. Duração de 35 minutos. A habitual salva de palmas ao abrir de baile.
só pode ser brincadeira. Eles já andaram a dar e já meteram a gente com balita de charidade na casa da Rebeca. Há vossos e que andam a dançar sem uma fogona. Há vossos anjins. Anjins, como aqui diz, têm então meio umas carinhas bem safadas. Olha lá, ficou, olha lá, ficou. Eu não sei como sei isso, o que é que fiz, mas há aquela, estamos bem aclatadas. Há vossos, esta é uma máquina da petia. Há que fim de vós é que aquela bocarinha. Isso é aquela máquina da escala. E eles começam a revestir. E a revestir. Ai, Jesus, que é que não ia? Posso, mas faz favor, é passar aqui para que estás, tiro todos os objetos de valor e alguma roupinha que ganhamos. Já sabia que há porque há só de passar em dor nessas maquinitas. E eu tenho que pensar para as coisas que eu tenho. Ai, para que é isso? Brentas, brentas. Ai, qual susto, pensei que ela se ia despir. Ainda bem que estou indo. Senhora, aguarda aqui sem sair, pois o preço dos formos vou sentir o nosso excelente da minha vida. Trouxe-me a seguir, qualquer macaco, é para poder passar aqui no cantor. Olha lá, essa máquina foi bem que ter. Já me tinha avisado, meu doutor. A senhora tem algum metal escondido, alguma coisa de troca? Ah, porque ainda tem um parafuso neste por fundo. Uma chapa nesse espelho que retira-se. E uma cavilha nesse pé que está-me a matar. E também tem duas pernas nos contínuos nela. E ainda tem um ferro na coluna que é que nos estoura. Então a senhora estava sempre longe dela? Há obras feitas nessa ilha com menos ferro que essa senhora está. Guarda aqui a coisa da sua amiga e depois vai ter o tratamento de também. Tá bom. Essa máquina é porque já não a posso fundir. Vai ter que descansar. A senhora, está assim. Eles pensam que ainda estou a ver, mas ainda sou facilmente enganada. Ah, eles podem ficar a saber. Paulo ainda desbilhares, não sai daqui sem ser vestiada. Passadas.
Vocês devem ter umas coisas mais pedoras. A gente ainda somos velhas arrepiadas e isso é tanto que minha avó. Ah, pequenos, a gente ainda tem cheias de força nessas pernas. Vocês tocam uma zeta daquelas músicas de levantar a pó. Apresenta no nosso programa. É, e todos aqui hoje por dias
Nós vamos ver, é cá. Os cheiros, os maltejos, os margaritas e os morritos. Em pouco tempo, elas fiquem a apanhar mosquitos. Saímos do Porto da Praia e atravessámos ou vamos até o Porto dos Americanos. Depois, damos a volta para enganar e no Porto da Angra, ancoramos. E ó, mamãe, pois então e a primeira paragem a Fiji é onde? As velhinhas vão ser Marrocos. E isto como é que se esconde? Como a garrafa da piscina e os três copos. E a segunda paragem a Fiji, onde é que vai ser? Vai ser no México, mas aqui na ilha. E isto, como é que vamos esconder? Já sei, já sei. Vai ser que é com uma garrafa de tiquinha. Oh, Martim, agora vai disfarçar. Vai disfarçar. E tu, quem te tem as tias que ela já vai, né? Olha que está, mesmo a atracar. Senhoras, vai uma subida para pescar, mas um pouco tanto complicado. Ah, aquele sim, é que é bacalhau. Está um calor infernal. Ah, eu vejo isso de pouco tempo, isto é muito forte. É que a gente que a nossa sorte, vamos ficar meio agitadas. Ah, é verdade. Ora, por isso, para mim, pode ser um traçadinho. Para mim também é só um Constantino. Olha, e para mim pode ser meia volta assim. É, a gente quer ficar para pensar. Ah, bocas desalmadas. Senhoras e senhores, chegamos ao nosso primeiro destino. Chega! Sim, sim, sim. Por favor, larguem os vossos copos. Sejam bem-vindas, sejam bem-vindas, bem-vindas a Marrocos. Já está à vossa espera!
sabe dizer México, México. E eu vou e a outra dá uma ripa. Bem-vindos, galera. Bem-vindos, povo da terceira. Ora, espera, mais uma brasileira. É um povo expansão, estou à procura de mercado. Ah, então o Dizem tem razão. E está brasileiro por acabar. Ah, vocês falando em brasileiros. Aquilo ali não é muito Brasil. Não. Aqui meu amigo Vaguinho das Rabelas, como aquele temos vindo. Já viste? Eles estão mirreteiros. Ah, são muito mais avançados. Oh, a Luana de Ceres, o doutor Gilles e os guardas podem se descansar. Ah, vocês, aquilo ali não é praça de todos. Ah, é igual a que temos lá na CDM. Não, aquilo é Plaza de México, um símbolo de liberdade. Sim, nós dois somos muito famosos para a Praça Esvans. E vocês aqui ainda têm os reinhotes? Os reinhotes do pão? Sim, temos! Pão com queijo, pão com manteiga, pão! Nós estamos com aldeia, pão para toda a ceia, pão para limpar o pó. E agradece aqui no México, deve ter muito e seu que pense. Diga alguma vez um ditinho, cá que há algum ditinho. Sim, temos, mas e desce? Ganadeiro Henrique Rodrigues e o ganadeiro José Albino Hernández e o ganadeiro Muñeco Felipe. Então sou o que tu lhe está a faltar? Isto é compulsão que chega. Se a memória não me está a falhar, nós temos cá o Botelho morrer. Aonde? E vamos ter dentro de momentos uma largada de todos mesmo aqui. Ah, que todos aqui, ai, por muitos. Ai, misericórdia, vou-me embora que ainda tenho patas para fugir. É mesmo, é vinho que usei para ver todos, não é pensar? Ah, pequenos. Todos na terceira é que mama menos. E para ver contos, só lá disse, ah, como é que tu dois? Thank you.
Batizas, batizas, giramos todas na mesma leva. Tu és aqui atrás do horror e gosto de manter calção. Faz aqui uma escola à beira e salta ali para trás do balcão. Ah, vossões! Eu até vou-me buscar, mas eu vou dar-me um na piscina. Ah, Paulina, mas tu sabes que é nadar. Olha que é isso que o prego afundou. Olha que só para no fundo daquela trilha. Espero que tenham gostado. O nosso cruzeiro está a chegar ao fim. Chega! Ah, quê? Peraí. Vá esperar mais em março de cua. É que eu agora é vou dar um mergulho. Só pode dar problema.
cabelos sempre mexem de marrons, me restaram os cabelos. Bendito diga, filha, a nós vais ter de estudar, e a partir de agora somos quatro a mandar. E ao resto dos morosos, o recado sem demora. No próximo a falar, voa logo a porta fora. E para finalizar, o que é que estou a ter? Homens para a rua e mulheres ao poder. Homens para a rua e mulheres ao Esfuma-se a ilusão de estar feito.